A nova carteira de identidade passa a valer em todo o território nacional e será vinculada ao CPF. A evolução tecnológica do documento pode oferecer informações valiosas e seguras como o fator sanguíneo do portador do documento. O movimento era grande na UAI, unidade de atendimento integrado em Governador Valadares. E nos próximos dias, o fluxo pode aumentar ainda mais. Um dos motivos é pela procura da CIN, a carteira de identidade nacional. O Matheus é brasileiro, mas atualmente mora em outro país. De passeio por aqui, ele soube da novidade e resolveu pedir a emissão do documento. Vim cá, né? Estou de passeio, estou visitando a minha família. Aí minha avó falou que a gente tem que resolver uns papéis. A gente veio aqui, né? Tirei a foto, revi a nova... Um novo documento, né? Um pouquinho mais, sei lá, sem, sem muito dados, né? Tem um papel novo e é bonitinho. Eu tirei o um novo documento, né? Resolvi os problemas e tem um papelzinho novo. Achou mais prático? Sim, muito mais prático. A população mineira já pode solicitar a nova carteira de identidade. A numeração do documento será única, o CPF. Mas se a pessoa optar, pode incluir números de outros documentos. É o que explica o chefe de posto de identificação da UAI, José Carlos Moreira. A nova identidade, ela traz no seu bolso vários outros documentos que podem ser incluídos. É, carteira de trabalho, carteira de motorista, PIS, NIS, PASEP, certificado de reservista, a tipagem sanguínea. Só que no caso da tipagem sanguínea, o cidadão tem que trazer impresso um exame com o tipo sanguíneo e o fator RH. A UAE, a unidade de atendimento integrado em Governador Valadares, atende mais de 30 municípios da região. As emissões da nova carteira de identidade começaram no dia 5 de dezembro do ano passado. Até o momento, 2.700 documentos foram emitidos. As demais unidades da federação começaram os atendimentos no dia 27 de dezembro. O formato de identidade expedida nos padrões anteriores ao novo modelo terá validade até fevereiro de 2032. Você tirou uma carteira há cinco anos atrás, você tem mais cinco anos para trocar a sua carteira. No caso, por exemplo, quem vai tirar a primeira via, vai pagar algum valor? Não, não. A primeira via ela é isenta por força de lei federal, tá? E a novidade nessa nova carteira também é que na própria carteira vem um prazo de validade. E assim que vencer esse prazo, não serão a segunda via, serão a renovação e também não terá que pagar. Os documentos exigidos para a emissão da nova carteira são certidão de nascimento, se a pessoa for solteira, certidão de casamento e o CPF, que vai ser o único número de identificação. O agendamento pode ser feito por meio do site mg.gov.br. Agendamento. Em até 15 dias, a CIN pode ser retirada da unidade de atendimento ou enviada à residência da pessoa, no endereço solicitado. O delegado de Polícia Civil, Angel Rebouças, afirma que a nova cédula traz mais segurança. A nova cédula de identidade ela tem um padrão nacional. É, ao contrário do que existia antigamente, que cada estado tinha uma cédula de identidade com números diferentes para cada estado, hoje o número é único, é feito com base no CPF. E essa nova cédula de identidade, ela traz mais seguranças, ela tem QR Code, ela é um documento mais complicado de ser falsificado, gerando mais segurança para a população.